O programa que chega junto e mostra tudo pra você está aqui hoje em Águas Lindas, onde dois pebas estavam tocando terror em uma parada de ônibus. Só que eles não contavam com a equipe da Polícia Militar. A vítima denunciou quando avistou a viatura. E os detalhes dessa história você acompanha agora no seu DF Alerta. Um menor de 12 anos e o outro de 20 anos estavam ali pelo centro de Águas Lindas. Foram até uma parada de ônibus e anunciaram um assalto. Na mão grande mesmo. A vítima, é claro, preferiu não reagir e entregar o aparelho celular. Só que a equipe da Polícia Militar estava passando pela avenida. A vítima informou aos policiais o que tinha acontecido. Bom, a gente estava ali patrulhando pela próxima BR-070, né? Já chegando na cidade de Jardim América, quando fomos abordados por uma vítima que relatou que acabara de ter sido roubado por dois indivíduos em uma motocicleta. Então, diante das características repassadas para a guarnição, nós intensificamos ali o patrulhamento naquela região e logramos êxito em avistá-los próximo já ao SAMU ali da BR-070. Fizemos a abordagem, padrão, conforme preconiza o nosso POP, e encontramos com um dos indivíduos o celular da vítima, ok? E diante do celular, fomos atrás da vítima, conseguimos localizá-la, ela reconheceu os meliantes como sendo aqueles que teriam assaltado. E diante da situação, deslocamos até a Delegacia de Polícia de Águas Lindas de Goiás. Esse menor tem apenas 12 anos de idade. Tem pouco mais aí de 1,30 m. Pequeno pra caramba, viu? Agora, o que chama a atenção é que não é a primeira vez que ele comete esse crime, não. Ele já veio outras vezes aqui para a Delegacia de Águas Lindas de Goiás. Não é à toa que quando chegou aqui, os canas já olharam bem pra ele e disseram assim: tudo de novo? Ele me disse, em off, que não estuda, é vizinho desse maior. E olha que quem comanda é ele, viu? Como é que foi essa situação aí? Você usa arma pra assaltar? É no grito mesmo? Como é que é? Não uso arma não, senhor. É da primeira vez que você comete isso? Uhum. É a primeira vez. Já tem passagens? Tem não. Por nada? Por nada. O que decidiu roubar dessa vez? Pensando nesse menor aí não, levar um menino de 12 anos pra assaltar com você? Ou foi ele que quis ir? Eu quis ir, sim. Ele quis? Uhum. Aí tu deixou. Sabe o risco aí que ele corre, que você corre também? Só foi ele que me chamou, seu pai. Ele é teu porta-voz? Como é que é? Porque ele tá falando as coisas e tu tá repetindo. Não, eu sou piloto, senhor. Na criminalidade hoje nossa, ela já não tem mais idade. Pra você ver, uma criança de 12 anos e não para. Ele tá sendo aqui apreendido hoje, ok? Mas amanhã ele sai novamente aí e possivelmente vai voltar pro mundo do crime. Infelizmente, a nossa situação é essa aí. Pra ele, é claro, não vai dar em nada. Amanhã ele tá na rua cometendo a mesma coisa novamente. DF Alerta, a verdade sem caô.